Máquina Singer Facilita Pro 4423. Vai fazer 8 meses que eu tenho essa máquina. 8 meses? É. Vai fazer 8 meses, dia 14 de junho. Hoje é dia 30 de maio, né? Que eu tô gravando esse vídeo. Mas esse problema dela começou dia 25, né? Há 5 dias atrás. Já troquei linha, já troquei agulha, passei linha, repassei, lubrifiquei bobina, mexi na bobina e nada. Começou com esse barulho do nada. Tirei a linha aqui, né? Pra não ficar passando aqui na laçadeira, mas só pra ouvir o barulho como é que tá. E o barulho tá vindo daqui, ó. Eu acho que aqui deve ser o motor dela, não sei. Mas escuta o barulho aí, ó. Tá vendo? Tá vindo daqui, ó. E eu acredito que seja daqui, ó, porque até pra encher a bobina, o barulho tá diferente, ó. Do nada começou esse barulho. Ó. Olha que barulho horrível que essa máquina tá. E ela não tinha esse barulho. Vai fazer 8 meses que eu tô com essa máquina. Dia 14, hoje é dia 30 de maio. Dia 14 de junho faz 8 meses. Já não tem nem 8 meses e ela começou com esse barulho. Há 5 dias atrás ela começou com esse barulho estranho, ó. O barulho tá vindo daqui, ó. Falaram que podia ser a bobina, falta de lubrificação, mas eu lubrifiquei aqui. Abri aqui, dei uma lubrificadinha aqui na frente também e nada, continua o mesmo barulho. Ou seja, a máquina Singer aí, uma máquina boa, né? Falaram que é boa. Com menos de 8 meses de uso já deu esse problema, do nada. Bom, gente, eu tô fazendo aqui o vídeo, vai ser um vídeo bem caseiro mesmo, só pra explicar pra vocês o que tá acontecendo, né? E pra que outras pessoas não tenham a mesma dor de cabeça que eu tive e estou tendo, né? Porque você pesquisa aqui no YouTube e você só acha mil maravilhas dessa máquina, todo mundo falando bem da máquina, realmente a máquina é boa, mas o atendimento técnico não tem, não existe, certo? E como é que você compra um produto, né? Geralmente a gente compra um produto, já pesquisa se tem atendimento técnico, como que funciona, se tem próximo da nossa casa, né? Porque é assim que eu faço, né? E eu escolhi a Singer, até por questão de ter aqui na minha, não no meu município, no município vizinho, né? Que era onde eu levava, que eu também não vou levar mais lá. Era onde eu levava, então eu levava ela até lá, né? Eu vi que tinha aqui. Eu falei, não, por ter atendimento técnico perto aqui, então eu vou comprar da Singer. Aí, enfim, comprei e deu no que deu, né? Atendimento técnico não tem, não presta, é um péssimo atendimento, né? Não só eu, como outras pessoas também agora também estão reclamando na página deles, lá tá aparecendo, porque até então eu só tinha visto, acho que só foi uma reclamando quando eu tava pesquisando, né? Eu só vi uma só reclamando, né? É isso que às vezes até, assim, até pedir pra vocês, caso vocês tenham problema com algum produto, façam reclamação no Reclame Aqui. Pesquisem na página deles antes também, né? Antes de comprar o produto. Se você tiver problema com o produto, também faça a reclamação lá, para que outras pessoas possam ver e ficar ciente, né? Porque eu não achei muita reclamação deles. Como eu falei, eu só achei uma só, né? Eu falei, uma só, então não vai dar nada, né? Porque no YouTube, é que nem eu falei, YouTuber, né? Eles estão ganhando pra isso, né? Principalmente as que têm mais inscritos lá no canal, elas ganham lá a máquina de graça, né? E elas vão falar bem, lógico, né? Até então também foi como eu disse, né? A máquina é uma máquina boa, sim, só que eu tô tendo problema agora com o atendimento técnico, né? Eu acho que também é porque elas não precisaram do atendimento técnico. Por isso que ninguém questionou nada, não falou nada sobre isso, assim, em nenhum canal do YouTube que eu já pesquisei, né? Nunca vi ninguém falando nada nos comentários. Mas eu acho, acredito, não sei, né? Mas eu acho que eu sou a primeira então a falar,
né? Até para alertar outras pessoas, né? Outros consumidores aí que foram comprar produto da marca, né? Para ficarem cientes aí, porque o atendimento técnico não funciona. E como eu disse, agora como eu tô comentando, se vocês forem lá na página deles, em cada post deles aos mais recentes, eu fiz comentários, tá lá meus comentários, teve mais pessoas que comentou o meu comentário dizendo que teve o problema também do atendimento técnico. Teve um, inclusive, que falou que com um mês de uso, a máquina dela travou, a máquina foi para assistência e o técnico falou também a mesma coisa, que a máquina não tinha problema nenhum. E mandou a máquina dela de volta. E ela fala que hoje tem dificuldade de usar a máquina dela, de costurar, né? E para vocês verem, né? Então é bom a gente falar, porque geralmente né? Quando um como posso se dizer, dá a iniciativa de reclamar, os outros vai aparecendo, né? Então, por isso que é bom, eu acredito que eu tô sendo a primeira a vir reclamar, mas se eu não sou, enfim, fica aí o aviso para quem estiver assistindo, né? Vocês viram aí que já foi para assistência e voltou do mesmo jeito. Enfim, isso foi no dia, deixa eu ver, eu fiz até tô no meu quarto, tá, gente? Fiz até uma linha do tempo aqui, ó, pra contar pra vocês, até mesmo se caso eu entre com o processo, eu ter tudo registrado. Enfim, isso foi no dia 10, a máquina voltou do mesmo jeito, né? A primeira vez da assistência. Quando foi no dia 25/6, né? Porque do dia 10 até o dia 25, eu tentei continuar com a máquina, só que o barulho não dá. Não dá, usei ela por umas 2 vezes, só que assim, não dava. E essas 2 vezes que eu usei ela, foi por questão assim de 2 horinhas que eu usei. Nem foi muito tempo que eu usei, que essa máquina eu não uso muito. Pra vocês verem que eu não uso muito a máquina. E com 7 meses aconteceu isso. Aí, dia 25/6, eu liguei lá, informei que eu queria a troca da máquina, porque eu já tinha levado para autorizada e a máquina voltou do mesmo jeito, que a máquina voltou toda melecada de óleo, onde eu pegava na máquina tinha óleo. Ou seja, a máquina tava um nojo, né? Minha máquina tava um nojo. Para vocês terem ideia, quando eu vou trocar minha máquina de lugar, eu não coloco ela no chão. De tanto zelo que eu tenho, porque foi minha primeira máquina, né? Ela é minha primeira máquina de costura. E não só com a minha máquina, outras coisas, né? Então, minhas coisas tudo, eu sou nojenta com as minhas coisas. E eu acredito que quem trabalha e paga centavo por centavo pelas coisas que tem dentro da sua casa, também é assim, né? Agora você deixa sua máquina não autorizada. Quando sua máquina volta toda suja. Aonde, para vocês terem ideia, onde eu colocava a máquina, ficava a marca dos pezinhos da máquina. Porque lá as máquinas ficam tudo jogada pelo chão, né? Enfim, da segunda vez que voltou não foi diferente, que eu vou deixar o vídeo para vocês aí passando depois que eu explicar direitinho. Aí a máquina voltou toda suja. Enfim, se tivesse resolvido o problema da máquina, não seria nem tanto, sabe? A sujeira. Né? Não faria nem questão assim da sujeira. Mas enfim, além da máquina voltar toda suja, a máquina voltou do mesmo jeito. Aí eu falei pra ela tal. Ela, mas infelizmente não dá, porque nós precisamos do laudo técnico para poder efetuar a troca da máquina, né? Foi assim que ela falou? Eu acredito que. Foi isso que ela falou, né? Ela falou assim, pra ver se não teria conserto. Acho que ela teria falou. Ela falou uma coisa assim, para ver se a máquina teria conserto e se não tivesse, para lá aí sim poder solicitar a troca da máquina. Então, ou seja, eles precisariam desse laudo. Aí eu falei, ah, tá, mas assim, eu levei a máquina lá, informei o problema. Eu falei, para vocês terem ideia, eles nem anotam no papel nada quando você deixa a máquina lá. Eu falei pra mulher, ó, ela tá com problema assim, assim, assado, que tá saindo daqui. Ainda mostrei pra ela. Ela, ah, tá bom. E tipo, só anotou meu nome lá no papel, que a máquina tava com pedal, né? O que tava na máquina me entregou. Tipo, nem anotou. A cliente informa que a máquina tá com barulho. Ou o cliente informa que a máquina tá assim, assim, assado. Não. Ela não anotou nada. Só anotou meu nome, que a máquina tava com pedal e me entregou a ordem de serviço. Né? Enfim, aí eu peguei e falei, ó, informei. Né? Eu informei que a máquina tava com barulho. Porém, só tacaram óleo e mandaram a máquina de volta. Né? Ou seja, eu gastei combustível, porque eu tinha lubrificado a máquina antes de levar lá. Eu tinha lubrificado a caixa de bobina, eu tinha tirado a parte da frente, como eu falei pra vocês. Eu tinha lubrificado tudo. Né? E quando chega lá para pegar a máquina, a mulher falou que era falta de lubrificação. Apesar que tem a parte de cima ali, né, que eu não conseguia abrir, né? Então eu acho que tinha que lubrificar ali também. Mas enfim, ela não, mas tem que levar lá, porque esse é o único jeito. Falei, não, não vou levar, mas mesmo assim se abre o protocolo aí, que ela falou que tinha que abrir um protocolo, né? Para poder encaminhar um caso lá pro setor responsável. Falei, não, mas mesmo assim você abre o protocolo, eu não vou levar. E eu vou abrir uma reclamação no Reclame Aqui. Ela, não, tá bom. Aí me pediu os dados da máquina, tal, a data que eu comprei, o número da... Como é que fala, Deus? Da nota fiscal. E abriu, ela falou, ó, aí tá o número de protocolo, você anota. E caso você mude de ideia, você levando a máquina lá, você já liga pra gente de volta pra informar que você levou, né? Informa esse protocolo pra gente poder dar iniciativa no processo. Falei, não, tá bom. Enfim,
Abri a reclamação no Reclame Aqui. No mesmo dia, que foi no dia que eu liguei pra ela, dia 25, eu abri a reclamação no Reclame Aqui. Isso foi no período da tarde. Quando foi no dia seguinte, dia 26, já ligaram logo cedo. Era 8h50 da manhã. Já ligaram logo cedo, né? Falando tal da questão do Reclame Aqui, tá? Falaram, você registrou lá, né? Eu falei, sim, registrei, sim, porque eu falei que eu não vou levar a máquina de volta, eu não vou levar a máquina de volta pra lá, porque eu sei que a máquina vai voltar do mesmo jeito. Então, por isso que eu já tô solicitando a troca da máquina, né? Porque vocês dão máquina de graça para youtubers, para influenciadores, vocês doam máquina para instituições aí de caridade, para ONGs, tal. Até acho isso bacana, acho legal da parte de vocês. Só que assim, eu sou cliente, eu sou a consumidora. Eu comprei, eu paguei. Então eu acredito que eu tenho direito, porque a máquina tá na garantia. A máquina tá na garantia, né? É uma máquina que começou com problema com 7 meses de uso. Ela, não, eu entendo, tá, mas infelizmente tem que levar a máquina lá de volta para o técnico poder emitir o laudo e a gente solicitar a troca, fazer tudo conforme a lei, né, para também emitir uma outra nota fiscal. Enfim, eu fiquei sem entender, né, porque até então eu tinha acabado de acordar, eu não estava raciocinando, né, só que depois eu fiquei pensando. Eu falei, ué, mas quando eles doam as máquinas, eles não emitem a nota fiscal sem outra máquina, né, sem devolução de outra máquina. Mas eu não quis nem questionar, né, gente, porque eu já tava tão, sabe, já tava tão estressante. Eu falei, não, tudo bem, eu vou levar a máquina então. Ela, tá bom, e assim que você deixar a máquina lá, você... Não, mentira. Essa do que já me ligou no dia 26 referente ao Reclame Aqui, ela falou, posso te ligar? Pra saber se você levou a máquina e tal? Falei, pode sim. Aí, tá bom. Aí passou o dia 26, dia 26 era numa sexta-feira. Quando foi dia 29, eu liguei de volta lá, ninguém me ligou. Falou que ia ligar, mas não ligou. Aí quando foi no dia 29, eu liguei pra informar que eu tinha levado a máquina lá de volta, né? Aí a atendente disse que já ia passar então o caso lá pro setor responsável e que iriam me ligar assim que eles tivessem um posicionamento. Tá bom, fiquei aguardando. Né? Tá, deixei a máquina lá. Isso, a primeira vez, minha máquina ficou 10 dias lá. Fiquei sem 10 dias, né, da máquina. Fiquei sem 10 dias sem minha máquina, precisando da máquina pra fazer máscara, né? Porque foi logo tudo quando começou o surto, né? Apesar que começou no mês 3, né? Tudo começou aqui, no meu caso, no mês 6. Mas eu tava precisando da máscara pra fazer máscara pra minha mãe, que a minha mãe tá fazendo procedimento num hospital lá em São Paulo, então a gente vai muito pra lá, eu precisando de máscara pra fazer máscara pra ela, pra mim, pro meu marido, né? Mas e a, máscara, a máquina lá. Enfim, falei, não, vamos, né? Vamos ter calma. Vamos tentar pela segunda vez. Levei a máquina, a mulher falou que ia ligar, não ligou, deixei a máquina lá, enfim. Quando foi no dia 7, deixei dia 29. Do dia 29 até o dia 7, ninguém me ligou. Aí tá, eu peguei e liguei no dia 7 e falei, ó, queria saber como é que tá a minha máquina, tá, né? Porque até o momento ninguém me ligou, eu deixei a máquina aí no dia 29 e hoje já é dia 7. Ela, então, a máquina tá... A máquina, gente, eu já tô tão, sabe, eu tô tão nervosa que tô até... O técnico falou que vai levar de 10 a 12 dias úteis porque eles estão com muito serviço. E realmente, a mulher tinha falado lá pro meu marido, né? Que eu até pulei aí. O meu marido falou que quando deixou a máquina lá, a mulher lá, a senhora lá, tinha falado que tava levando 10 dias úteis. A primeira vez ela falou que tava levando 6, né? Que deixou lá. Aí eu peguei depois de 10 dias. Já na segunda vez falou 10 dias úteis. Aí eu falei, pronto. Mas tudo bem, deixa eu lá. Aí, tá. Aí ela falou, então, ligaram lá, só que o técnico falou que tava levando de 10 a 12 dias úteis pra arrumar. Eu falei, caraca, tudo isso. Ela é, infelizmente. E eu precisando da máquina, né? Porque eu tinha que fazer turbante pra minha mãe, enfim. Falei, não, tá bom. Vamos ter calma. Enfim. Aí depois do dia 7, aí foi 7, 8, no dia 9, 2 dias depois, a mulher a atendente lá da autorizada, uma senhora me ligou. Não, ligou pro meu marido, falando pra ele buscar a máquina. Aí meu marido entrou dentro de casa, que ele tava na rua, quando entrou dentro de casa, falou, ó, ligaram lá da autorizada pra você ir buscar a máquina, né? Eu vou lá buscar. Falei, mas como assim da autorizada? Eu não tava esperando ligação da autorizada, eu tava esperando ligação da Singer. Aí ele, ligaram lá da autorizada, você vê aí, então você vai precisar buscar. Porque até meu marido também já tava ficando estressado por causa dessa máquina, e ele tá estressado. Aí tá bom, falei, não, quem tinha que me ligar era a Singer. Qual que era o problema que tinha a máquina? Ela não falou nada, meu marido, não falou nada não. Então você vê aí e depois você me fala se precisa ir lá buscar. Falei, não, vou ligar lá e vou perguntar, né, pra essa atendente da autorizada lá o que a máquina tinha. Tá bom, liguei lá.
Aí eu peguei e falei, oi, deixei minha máquina aí, mas vocês ligaram pro meu marido buscar, tal. Mas eu tava esperando ligação da Singer, era a máquina que tava com barulho e tal. Ela nem deixou eu terminar de falar, ela já me interrompeu e perguntou meu nome. Eu falando, ela, qual é o seu nome? Falei, Tamires. Ela, sua máquina tava com problema na bobina, tava com falta de lubrificação. Aí eu, ué. Aí eu falei, não, como assim minha máquina tá com falta de lubrificação, sendo que faz 19 dias que eu tirei a máquina daí entupida de óleo. Ela, não, é falta de lubrificação na bobina. Você tá usando a máquina e não tá lubrificando. Ela falou bem assim, ela alterou o tom de voz quando eu questionei, né? Ela, você tá usando a máquina e não tá lubrificando. Eu falei, mas como se até antes de eu levar a máquina a primeira vez, aí eu entupi a parte da bobina com óleo e vocês também colocaram mais óleo e mandou a máquina de volta. Eu falei, ó, quer saber? Eu vou ligar pra Singer e vocês vão resolver com a Singer. Ela pode ligar. Pode ligar que eu já falei com eles, que eles já estão sabendo de tudo já, tá? Tenha um bom dia. E desligou o telefone. Gente, a mulher desligou o telefone na minha cara, pra vocês verem o atendimento da Singer como que é, lá dos técnicos, lá da autorizada deles. Nossa, naquilo ali, o sangue me subiu pra cabeça. Aí, meu Deus, eu não acredito que eu tô passando por isso. Enfim, falei, não, vou ligar agora pra Singer. Aí eu liguei, a atendente lá, eu tô com o nome de todas aqui que me atenderam, né? Eu não vou falar porque não tem necessidade. Aí eu liguei, falei, ó, fulano, eu acabei de falar com a autorizada lá, me ligaram pra eu ir buscar a máquina, só que até então eu não estava esperando a ligação deles, eu estava esperando a ligação de vocês. Né? E ela veio me falar que era problema de lubrificação, sendo que a primeira vez eu falei pra vocês que me mandaram uma máquina entupida de óleo, né? E até antes de levar lá, eu tinha lubrificado e expliquei tudo pra ela. Ela perguntou qual era o nome da mulher lá. Falei, eu não sei, só sei que é uma senhora, é a única que tem lá, porque é uma autorizada bem pequena. É uma única que tem lá, certo? Ela foi grossa, tal, tal. Expliquei ela, não, vou passar o caso aqui pra área responsável e a gente vai ligar lá agora, né? Pra saber, pra pegar o laudo lá e eu vou encaminhar para a área responsável. Tudo é encaminhar para a área responsável deles, né? Falei, não, tá bom, mas eu tenho que esperar mais quanto tempo? Ela tem que esperar mais 3 dias úteis. Aí eu, ai meu Deus. Falei, não, então tá bom, então. Só que até então, assim, gente, eu sempre fui muito educada com todas as atendentes que me atenderam, porque eu já trabalhei em área de telemarketing, de call center, né? E eu sei que elas não têm culpa de nada. Elas estão ali para tentar solucionar o caso e tal. Elas são pagas para fazer o que elas fazem, né? Então não adianta nem soltar os cachorros em cima delas, ser mal educada com elas, porque não vai resolver nada, né? Porque eu já passei muito por isso, eu às vezes não tinha nem nada a ver com o caso, eu tava trabalhando ali, fazendo o que eu era pagar para fazer, entendeu? E os clientes já ligavam já descarregando em cima de mim, né? Então, por isso que eu sempre fui muito educada, eu nunca distratei nenhumas, né? Mesmo a outra me distratando lá, eu liguei pra atendente lá com toda a calma, esperei uns 2, 3 minutos pra eu ali, sabe, relaxar pra não desabafar em cima dela, né? Mas enfim, falei, não, então tudo bem, eu espero então mais 3 dias úteis. Enfim, isso no dia 9. Quando foi no dia 14, 9, 10, 11, 12, 13, 5 dias depois. Contando 5 dias, incluindo sábado e domingo, né? Uma outra atendente me ligou, disse que o técnico não achou problema nenhum na máquina e que eu tinha que ir buscar a máquina. Falei, mas como que eu tenho que ir buscar a máquina? Sendo que a máquina tá fazendo barulho, parece um trator ligado e a máquina não tem problema. Ela falou que não achou problema, então assim a gente não pode, né, fazer a troca. Falei, não, tudo bem. Falei, não, tudo bem. Só que assim, a máquina tá fazendo um barulho horrível. Eu deixei a máquina lá pela primeira vez, falou que era falta de lubrificação. Eu trouxe a máquina de volta, a máquina com o mesmo problema. Deixei a máquina de novo. A mulher falou que era falta de lubrificação, ou seja, a máquina vai voltar do mesmo jeito. A máquina vai voltar a estar com o mesmo barulho. E eu vou ter que ficar ligando aí, enchendo o saco de vocês. Ela, não, então faz assim, antes de você retirar a máquina, você testa lá na hora. Eu falei, não, então tá bom, então. Ela, você vai retirar a máquina? Falei, vou, né, fazer o quê? Não vou deixar minha máquina lá. Ela, então tá bom, falei, então tá bom, então, tchau. Aí tá, desliguei. Aí meu marido foi lá e buscou a máquina. Chegou aqui. Vou deixar o videozinho passando aí pra vocês o estado que a máquina chegou. Depois de 16 dias, a minha máquina chegou, tá aqui, já dei uma limpada, né? Porque ela veio toda nojenta e suja de óleo de novo. Pra vocês verem, aqui era a caixa que ela tava, ó, a marca dos pezinhos dela, como é que vem, ó. De tão sujo e nojento que vem. Agora vamos ver aqui como é que ela tá, né? Meu marido trouxe hoje. Mas pra minha surpresa, como ela vem, ó. Como eles são tão cuidadosos, ó. Tirei aqui, ó, esse panelão que veio. Veio com essa bobina aqui dentro, ó. Que eu acho que eles usam pra fazer o teste lá na costura, né? Ó. Aí já veio com a linha presa, ó. Tirei a bobina, ó. A linha tá presa. Tá vendo como é que tá, ó? Tá presa, ó. Puxa, ó.
Agora que saiu, ó, mas ela tava presa aqui dentro, ó. Pra ver como é que eles são tão organizados com as coisas, ó. Agora eu vou fazer o teste aqui, pra vocês verem. Vamos ver se saiu o barulho, né? Cadê aqui? Já tá ligada. Ó. Ó. O mesmo barulho, ó. O mesmo barulho. Nem usei a máquina, só cheguei e tirei da caixa, ó. Agora, ó, a da bobina como é que vai estar, ó. O mesmo barulho, ó. Não achou problema, né? Sim, gira aí, ó. Pela segunda vez minha máquina volta do mesmo jeito, ó. Parabéns, viu? Já que a gente não conseguiu resolver, né? Que eu pedi a troca, né? O técnico não achou o problema. Ó. Agora eu vou pro Procon. Aí, ó. Do mesmo jeito a máquina, ó. Ó. Ah, mas é porque não tá com linha, não tá com costura, não tá com bobina, ó. Vamos pôr a bobina. Ó. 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 Obrigada, viu, Cíntia? Pelo ótimo atendimento de vocês, viu? Muito bom atendimento de vocês aí, ó. O jeito que o técnico de vocês trabalha, ó. Manda a máquina de volta do mesmo jeito pela segunda vez. A máquina é imunda de novo, ó, como vocês podem ver aqui, ó. A marca dos pezinhos dela ali, ó. Que lá eles não têm cuidado, joga tudo pelo chão, né? Até quando eu vou trocar minha máquina de lugar aqui, eu nem no chão eu coloco. Eu sempre coloco numa superfície limpa, né? Mas aí eu deixo minha máquina lá confiando lá, ó. Voltou do mesmo jeitinho, ó. Ó o barulho, ó. Ó. Não tem problema, né? Tá bom, então. Enfim, vocês viram aí o jeito que a máquina chegou. Foi esse jeito. Chegou, acho que até pior que a primeira vez. Toda melecada e suja. Né? Aí eu falei, não, agora não... Pra mim foi a gota d'água. Eu tentei resolver com eles de todas as formas possíveis, não teve jeito. Fui comentar, todo post agora que eles fazem eu comento, agradecendo por eles não terem resolvido o meu problema. Como eu já falei pra vocês, se vocês entrarem no Instagram e no Facebook, vai estar lá meus comentários na página deles. Aí eu peguei e acionei o Procon. Aí eu fiz uma reclamação no Procon, o Procon me deu 15 dias úteis pro caso ser resolvido, né? Isso no dia 15, né? A mulher me ligou dia 14, eu peguei a máquina no dia 15. E no dia 15 mesmo, eu já fiz a reclamação no Procon. O Procon deu prazo deles estarem resolvendo esse caso para mim até o dia 30. Né? Eu abri esse caso no dia 15. Hoje é dia 21. Ninguém me ligou ainda. Né? Para vocês verem. Ninguém me ligou ainda, mas tudo bem, tá dentro do prazo. Tem até o dia 30. Né? E dia 15. No dia 17, quem me liga de novo? A mesma menina que me ligou para mim buscar a máquina que o técnico não achou problema. Ah, tô ligando pra saber se você fez o teste lá na hora, lá antes de tirar a máquina. Falei, não, não fiz o teste. E a minha máquina tá aqui, tá do mesmo jeito. Eu falei pra vocês que a máquina ia voltar do mesmo jeito. Ela, ai, nossa, que não sei o que. Eu falei, ainda tal. E eu também já fiz uma reclamação no Procon, já tá aberto lá, o caso já foi encaminhado pro Procon. Ela, então como você acionou o Procon, então já não é mais comigo. Eu vou estar encaminhando o seu caso, então, pra um outro setor responsável. Eu falei, não, tá bom. E encaminhei, acho que eu não fiquei nem um minuto com ela na linha. Né? E eu encaminhei agora o caso pro Procon, tá lá no Procon, né? E eu tô esperando eles me ligar. Eles estão comentando lá, o caso tá sendo... Já estamos falando com você por inbox, tá, né? Porque nas páginas deles lá que eu comento, eles estão comentando embaixo. A gente tá resolvendo por inbox pra tá resolvendo isso daí. Só que assim, eu mando mensagem, eles me mandam mensagem querendo saber o que tá acontecendo. Eu respondo. No Facebook mesmo eles levaram uns 4 dias. Não, no Facebook eles nem me responderam. Eles me responderam no outro dia no Instagram. Eles mandaram mensagem um dia, eu respondi. Eles vieram me responder no outro dia. E eles só sabem falar que o caso está sendo encaminhado para a área responsável. Eu acho que eles comentam lá, né? Para as outras pessoas verem que eles estão resolvendo o caso, que está dando atenção. Só que assim, eles comentam mesmo só para os clientes que estão lá olhando, né? Ver que eles estão resolvendo, mas não está resolvendo nada. Né, eles só falam que tá encaminhando o caso aí para a área responsável. Até agora ninguém me ligou e ninguém me deu um posicionamento. E minha máquina tá aqui. Aí eu fico pensando, meu Deus, se eu fosse morar num apartamento, como é que eu ia costurar com uma máquina dessa num apartamento? Porque eu já comprei uma máquina nova para não ter esse tipo de problema, com barulho e tal. E aqui não adiantou nada. Uma máquina com 7 meses, que é uma máquina... A máquina é boa, como eu falei para vocês. Só que do nada ela começou com esse barulho.
E a máquina tá na garantia, a Singer dou a máquina, dá a máquina para YouTubers, para influenciadoras, e eu que sou a consumidora que comprei e paguei, porque quem mantém eles são os consumidores, porque se a gente não comprar a máquina deles, o produto deles, eles vão falir, né? Ou seja, a gente que tem que ter prioridade são os clientes, e não temos, eu não tive. E outros também que comentaram lá, se vocês forem pesquisar lá, que começaram a comentar depois que eu comecei a comentar, né? Então tá aí, gente, tá aí, mas para explicar para vocês o que tá acontecendo, né, para vocês ficarem cientes. Se a Cinder me responder e, né, e falar, ó, não, tá, a gente vai trocar sua máquina, eu volto aqui e explico para vocês tudo o que aconteceu, que a Cinder resolveu meu problema, vou agradecer e vou parabenizar a Cinder por ter resolvido. É só que assim, depois de tanta dor de cabeça, né? Então, Cinder, por favor, aí se alguém da Cinder tiver, né, me assistindo, resolve meu problema que vai ficar mais bonito para vocês, né? Eu vou voltar aqui e falar, ó, assim, já resolveu, depois de tanta dor de cabeça, mas resolveu, tá aqui, me trocaram minha máquina. Agora, caso contrário, toda vez que eu vou fazer um vídeo no YouTube, gravando, né, que eu vou gravar coisa de costuras também para mostrar para vocês, eu vou relatar esse descaso. Toda vez que eu ligar minha máquina, eu vou falar, gente, não liga não, minha máquina tá com esse barulho aqui porque a Singer não resolveu. Toda vez que eu vou gravar um vídeo vai ser isso, tá? E eu vou sossegar enquanto trocarei minha máquina, ou então melhor, devolve meu dinheiro. Simples assim, tá? Vai ser isso, tá? Então é isso, gente. Qualquer coisa, se tiverem alguma dúvida, é só deixar aqui embaixo que eu respondo, tá? E quando o meu caso for resolvido ou não, eu volto aqui, né, pra contar pra vocês o que aconteceu.